Thank you.
Atenção, usuários. O próximo trem para Eldorado possui 8 carros. Solicitamos aos passageiros que se distribuam ao longo de toda a plataforma de embarque. Atenção, usuários. O próximo trem para Vilarinho possui 8 carros. Solicitamos aos passageiros que se distribuam ao longo de toda a plataforma de embarque. Thank you.
Estação Floramar. Desembarque pelo lado esquerdo do trem.